E ainda em Bruxelas, na Bélgica, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre as medidas de fortalecimento da economia brasileira e comentou o índice de inflação, que registrou 0,74% em maio e 5,34% no acumulado do ano, dentro do teto da meta. Ao vivo, o repórter Paulo Lassávia tem os detalhes. Paulo, uma boa noite para você. Boa noite, Aline, e a todos que nos assistem na TV NBR. Antes de deixar Bruxelas, na Bélgica, com destino aqui ao Brasil, a presidenta Dilma Rousseff também conversou com a imprensa sobre a economia brasileira e disse que a inflação aqui no país é resultado de um conjunto de fatores. A seca no Nordeste e no Sudeste, que acaba encarecendo o valor dos alimentos, e o aumento do dólar em relação ao real, que tem como consequência a elevação do preço dos produtos vendidos aqui no país. Mas a presidenta Dilma Rousseff defendeu que o Brasil está preparado para enfrentar esta situação. A inflação é um objetivo que nós temos de derrubar e derrubar logo. O Brasil não pode conviver com uma taxa alta de inflação. Não pode e não vai. Nesta conversa com os jornalistas, a presidenta Dilma Rousseff disse também que, além da segunda etapa do programa de investimento em logística, lançado nesta semana aqui no Palácio do Planalto, prepara o Plano Nacional de Exportações e a terceira etapa do Minha Casa Minha Vida, que prevê a construção de mais 3 milhões de moradias no país. Estas iniciativas, somadas com as medidas do ajuste fiscal, como, por exemplo, o contingenciamento de despesas, a economia que o governo vem fazendo neste ano, preservando as políticas sociais, vão permitir, segundo a presidenta Dilma Rousseff, uma recuperação da economia brasileira a partir do ano que vem. Mas a presidenta Dilma Rousseff deixou claro que o Brasil não passa por um desequilíbrio econômico. Nós fazemos um ajuste, mas nós não temos um desequilíbrio estrutural. Nós continuamos com 370 bilhões de dólares de reserva. Nós temos um sistema financeiro absolutamente sem bolha. O Brasil não tem um desequilíbrio fiscal estrutural, ou seja, nem os salários, pelo menos na União, nem os salários hoje têm um peso muito significativo. Agora, Paulo, você falou um pouco sobre a segunda etapa do programa de investimento em logística. Qual o impacto do programa para a economia brasileira? Bom, Aline, considerando que esta segunda etapa do programa de investimento em logística, lançado, como eu falei, nesta semana aqui no Palácio do Planalto, trabalha com investimentos de 198 bilhões e 400 milhões de reais no setor de infraestrutura do país, o ministro do Planejamento, Nelson Barbosa, fez nesta quinta-feira uma previsão de como o programa pode dinamizar a economia brasileira. Nós esperamos que esses investimentos aumentem o PIB brasileiro em cerca de 0,5 ponto percentual, ou seja, o PIB vai crescer 0,5 a mais do que ele cresceria se esses investimentos não fossem realizados. A partir de quando? A partir de 2016, que as licitações começam no final desse ano, então os investimentos vão começar a ser feitos a partir de 2016 e aí vão ganhar força. Aí as licitações começam a correr uma atrás da outra e esses investimentos vão ganhando força, gerando tanto empregos na sua própria construção, como também aqueles empregos indiretos, aqueles empregos nas cidades, nas regiões, por onde vão passar essas ferrovias, essas rodovias, nas cidades onde vão ser ampliados os portos e os aeroportos.